Obrigado, senhora presidente, Aju, companheiros deputados, quer dizer, aproveitando a oportunidade que o presidente da Comissão de Educação, deputado Conte Bittencourt, acabou de ocupar essa tribuna, falando de um tema que já tive a oportunidade de comunicar a esse parlamento. A nossa preocupação com a ocupação das escolas não é questionar se é legítimo, pelo contrário, é legítimo, é importante que sejam realmente colocadas as pendências colocadas para a Secretaria Estadual de Educação e que nós possamos discuti-las ponto a ponto. Tive a oportunidade, deputado Valdec, deputado Conte Bittencourt, Vossa Excelência me convocou para que pudesse acompanhar algumas ações junto com o Ministério Público, Defensoria Pública, a SEDUC, a Comissão de Educação da Assembleia Legislativa, em algumas visitas na semana passada. E a visão foi exatamente essa externada aqui por Vossa Excelência. Nós aqui temos o nosso papel fiscalizador, nossa atuação é permanente, a Comissão de Educação é um orgulho desse parlamento, um orgulho de estar trabalhando, afinal de contas, é a nossa obrigação, mas algumas questões nós não podemos apresentar a solução apenas na nossa vontade. É claro que o Executivo tem a sua parcela de culpa e nós estamos cobrando para que a gente possa avançar nessas pautas. O Parlamento deu uma resposta essa semana, uma das pautas, quer dizer, era a questão da escolha dos seus diretores de forma democrática. O Parlamento votou, deputado Conte Bittencourt, substitutivo feito pela Comissão de Educação. Podemos lá, naquele momento, já pegar naquela lista de reivindicações, já menos uma. Mas nós temos, claro, algumas reivindicações, como passe livre. Quisera nós pudermos resolver isso da forma que os alunos querem. Outras situações que dependem exclusivamente da situação, aonde está a escola, aquele equipamento, por exemplo, a escola estadual Clóvis Monteiro, uma escola de mais de 50 anos, ali a gente percebeu claramente que todos os alunos tinham muita razão em reivindicar, por exemplo, a questão da climatização daquela unidade escolar, mas sabemos que ali mesmo na Clóvis Monteiro existia uma parcela de, a gente quer colocar, buscar as palavras para não cometer nenhuma injustiça, mas a questão da política atrapalhando, e nós não podemos deixar com que isso aconteça. A política é sempre importante, sim, e que nós temos que ter a oportunidade da política resolvendo os problemas. E nesse sentido, eu faço um apelo, como fiz aos deputados desta casa, que possam também entender esta situação, irem, como, por exemplo, na escola Prefeito Mendes Moraes, a primeira a ser ocupada na Ilha do Governador. Lá, eu fui interpelado pelo professor, deputado Conte Bittencourt, perguntando, ô, deputado tio Carlos, os outros membros da comissão sabem da sua vinda aqui? Eu falei, absolutamente, claro que sim. A partir do momento em que o deputado Conte Bittencourt me convocou, isso é claro que nós aqui temos que trabalhar para resolver esse problema. E eu fui lá para ouvi-los, ouvir os alunos. Mas o professor, e depois eu soube que é vinculado a um partido político, enfim, como algumas falas que alguns professores, deputados Valdec, deputado Conte Bittencourt, elas buscam a paixão, claro, da melhoria da educação, mas também muito de jogar para a torcida. Por exemplo, um dos alunos perguntou, deputado tio Carlos, qual é o seu partido? Aí eu falei, olha, eu aqui sou membro da Comissão de Educação e a questão do partido A ou B não interessa. Não, gostaríamos de saber. Quando eu falei de solidariedade, fui vaiado. Enfim, aí o outro lá falou, eu liguei para um deputado do meu partido, eu sou assessor, e ele não sabe dessa vinda da Comissão de Educação aqui. Eu falei, olha, companheiro, o senhor pode ter certeza que a minha vinda aqui não foi para fazer política. Foi exatamente para tentar compor, porque o que a gente precisa construir nesse momento, e a SEDUC precisa ter esse grande alerta. Isso aí aconteceu em algumas falas dos alunos, foram com muita convicção. Disseram que, olha, essa ocupação é para dizer a SEDUC que nós já estamos reivindicando há muito tempo a melhoria das instalações da nossa unidade escolar. E não somos ouvidos, como foi no caso do Instituto Ismael Coutinho, professor Ismael Coutinho, em Niterói, e eu até tive a grata surpresa, deputado Valdec, é o primeiro, quer dizer, curso de formação de professores da América Latina. Isso eu já morei em Niterói e não sabia. E ali as falas foram sempre buscando a melhoria daquele equipamento. Mas quando aconteceu na escola Prefeito Mendes Moraes, deputado Conte Bittencourt, houve um embate entre os alunos. Hoje
existe um movimento de Desocupa Mendes que realmente é bem maior do que Ocupa Mendes. Nós tínhamos lá 20 alunos ocupando a unidade e tínhamos quase 100 alunos fazendo um apelo para que desocupe a unidade. Então é importante nesse momento de nós chamarmos a Secretaria de Educação. Acho que essa audiência vai ser realmente bastante edificante, porque a gente tem que ouvir todos os lados e sem deixar com que a questão partidária, que esse ano é um ano eleitoral, eu tenho às vezes isso muito, essa preocupação de que isso seja cada vez mais sendo fomentado, porque quanto pior, melhor. E a educação tem que ser política de Estado e a gente tem esse compromisso de fazer uma política verdadeira, porque é claro, nós que trabalhamos, estamos na política, e nesse período em que o cidadão nos colocou aqui nesta casa, quer dizer, nessa casa de leis, nós temos que pensar na melhoria da educação como um todo, porque eu tenho certeza que é a melhor forma de melhorarmos a classe política, melhorarmos as condições da saúde do nosso Estado, do nosso país, sempre pela educação. Educação é o melhor caminho. Aliás, ouso dizer, deputado Valdec, senhor que é educador, eu acho que a educação é o único caminho para que a gente possa, muitas vezes, reverter esse quadro caótico, não só na questão da política, mas da economia do nosso país. Então, quero aqui dizer que a Comissão de Educação está atenta, a Comissão de Educação faz o seu papel e nós não podemos, de jeito nenhum, companheiros deputados, ficarmos à mercê, ao largo dessa discussão. Essa discussão passa por esta casa e nós temos esse compromisso. Tia Ju, queria agora registrar e chamar a atenção, porque o mês de maio vai entrar aí, tem uma data muito, muito preciosa para a senhora, para mim, que é uma data em que a gente chama atenção nacionalmente para uma violência, que é aquela covardia que muitas pessoas parece que só descobrem, como foi agora noticiado ontem. Dois monstros, uma professora que, na verdade, jamais é... não podemos dizer que é professora, pelos indícios, pelo que foi colocado pela DECAV, um advogado, um homem casado, pai de filhos, porque esse é o perfil do pedófilo, desses que violentam as crianças. No dia 18 de maio, nós vamos aqui chamar a atenção da sociedade para o Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual e também, é claro, à violência sexual contra a criança e adolescente. Nós temos que chamar a atenção, como não foi o caso que aconteceu em 1973, o caso Araceli, que ficou conhecido nacionalmente, onde uma criança foi sequestrada, violentada e morta. E hoje, quer dizer, nós amanhecemos, quer dizer, pelo menos eu vi essa matéria ontem, a sociedade chocada com esse, nesse instante, com essa barbaridade de uma professora, junto nessa associação criminosa com um homem, enfim, monstruoso, que faz com que a professora, na sua creche lá em Duque de Caxias, tire foto das crianças, porque a pedofilia é um distúrbio psicológico, onde o adulto se satisfaz sexualmente, não só, não precisa que tenha a relação sexual, mas a olhar fotos ou então vídeos onde as crianças é que estão ali sendo colocadas de forma sórdida, covarde. Então, quero aqui registrar e parabenizar a Defesa Civil, a Polícia Civil, a delegada, me foge o nome, mas que está à frente da DECAV, pelo brilhante trabalho, que a gente possa levar isso às últimas consequências. Pessoas que, e aliás, é o perfil do pedófilo, que são sempre bonzinhos, o pedófilo é acima de qualquer suspeita. Esse é um crime que nos deixa muito triste, porque as crianças não sabem se defender. Muitas vezes essas crianças levam, aliás, sempre essas crianças levam para o resto da vida essa sequela dessa violência. Então eu quero aqui chamar a atenção desse parlamento, dos companheiros deputados, vamos nos engajar, porque eu digo que, olha, não é que aconteceu com as crianças lá de Caxias, não. Esse crime pode bater na sua casa, nos seus filhos, nos seus netos, nos seus sobrinhos, em qualquer criança, que muitas vezes são violentadas e às vezes sequer são levadas em consideração. Uma criança, também dentro do perfil, ela leva a característica de ser uma criança insegura, de baixa autoestima. Essa criança, às vezes, nem a mãe nem o pai acreditam na versão dessa criança. Então nós temos que mudar essa realidade. Esse crime é monstruoso, é um crime hediondo e está sempre aí, beirando as nossas casas, as nossas unidades escolares. Então fiquemos atentos, porque cada vez que acontece isso, tia Ju,
nós temos que chamar a atenção. Olha, uma criança pode estar sendo violentada nesse momento e esse monstro, esses monstros, eles estão, às vezes, dentro das próprias casas. Existem pais, mães que deixam, por exemplo, porque é um parente, é um primo que violenta essa criança e essa mãe toma ciência e sequer leva conhecimento da autoridade policial. Então, eu quero aqui deixar muito obrigado à DECAV, muito obrigado a todos que defendem as nossas crianças, porque eu volto a dizer, gente, não pense que o senhor, que a senhora possa estar imune a um crime monstruoso como esse. Por favor, vamos todos, dia 18 de maio, cada deputado que puder colocar nas suas redes sociais, pode, por exemplo, pegar e colocar e desenvolver um trabalho para que a gente alerte a população contra a exploração sexual, contra a violência sexual contra crianças e adolescentes. Obrigado, tia Ju, mais uma vez agradeço. Sei que Vossa Excelência, como presidente da Comissão da Criança, do Adolescente e do Idoso, vai ter, tem um carinho todo especial, uma responsabilidade muito grande, e a nossa comissão tem que colocar, acima de qualquer outro, os interesses da criança. Nossas crianças precisam de, mais do que discurso, precisam de gente que as defenda na prática. Obrigado.